Presten examen. Aí, presten examen. Vou fazer isso. Colocar um parágrafo. Caso haja alguma de caso seja necessário que o Ministério Público notificará o candidato para que no prazo de 72 horas informe a instalação do Doutor Sérgio, pode fazer por dizer na véspera da eleição? Acho que assim poderia morrer em qualquer lugar.